vestir para os dias que eu não estou me sentindo bem? Essa é uma pergunta que eu recebo demais lá na caixinha. Como me vestir bem todos os dias, Ká? Eu acho que essa é uma pergunta muito digna, porque nem todos os dias a gente está no nosso melhor, não é mesmo? Então eu separei algumas dicas que eu uso. E a primeira delas é, se você não está bem e é um dia que você não precisa trabalhar ou não tem compromissos fora de casa, então se permita ter esse momento. Momento de descanso ou até mesmo de acolher a tristeza, o desânimo, o cansaço ou qualquer que seja esse sentimento menos positivo desse dia. Então aproveita e passa o dia de pijamão, mas usa o seu melhor pijama. Se você não tem um pijama que você se sinta bonita, invista em alguns. Por quê? Você pode sim estar se sentindo mal, mas você não precisa deixar de vestir bem e fortalecer a sua autoestima com algo confortável, mas que ainda sim você se sinta bonita. Tá certo? Combinado? A segunda dica é ter alguns conjuntos confortáveis, larguinhos e de preferência com elástico na cintura. E de tecido plano, esse tecido que não estica, foge um pouquinho da malha, porque eles deixam o look mais elegante e tem o conforto de um pijama. É perfeito para os dias que você não está se sentindo tão bem assim, mas ainda precisa cumprir os compromissos de trabalho ou do dia a dia. Vida adulta que fala, né, amores? Nem sempre a gente pode se dar o luxo de passar o dia de pijamão. Só que você também não precisa tentar caber em algo desconfortável nesse dia. 3. Use vestidos. Os vestidos são peças únicas e, portanto, extremamente práticas. Você não vai precisar gastar sua energia, que já está baixa nesse dia, pensando em combinações de peças. Ou seja, só você escolher o seu vestido, colocar um sapato, pegar a bolsa e você já está pronta. E ainda vai se sentir mais bonita e feminina, o que ajuda muito nesses dias. A quarta dica é, independente da peça, use as mensagens das cores para se comunicar com a pessoa mais importante nesse momento, que é você. As cores como azul, roxo, verde, elas acalmam. Então é perfeito para quando a gente está muito ansiosa ou até mesmo preocupada com algo. E cores como amarelo, laranja e vermelho são excelentes para levantar o nosso ânimo nos momentos de tristeza, cansaço extremo e até de desânimo. Então use essas dicas que com certeza vai te ajudar muito a se sentir melhor e também a gastar energia somente com o que é necessário, tá certo? Me diz aqui nos comentários se você gostou desse conteúdo, compartilha com aquela amiga que você sabe que tá precisando cuidar mais da sua imagem, que não tá em um momento muito bacana e que quer usar a moda, as roupas, o seu guarda-roupa como uma ferramenta para elevar a sua autoestima, tá certo? Então, beijo, fiquem com Deus, até mais. Tchau!